As obras da Escola Municipal de Ensino Infantil Jorge Alberto Wolff, localizada na Rua Serginho, no Balneário Rebelo, continuam paradas. Orçada em R$ 806.433,28, iniciada em 3 de outubro de 2014, a obra tinha previsão de término para março de 2015. Quase um ano depois, a obra está apenas iniciada a fundação, mas até hoje as paredes não foram erguidas. A estimativa é que a escola atenda em torno de 120 crianças. A obra deveria ser rápida, afinal foi planejada com materiais que são encaixados e poderia ficar pronta em 6 meses. Mas, até ficar pronta, as famílias continuam esperando a obra para facilitar o acesso à escola de alunos do bairro. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.